A Expo Agro é considerada a maior, o maior evento do interior de Minas Gerais. Quanto a isso, não resta dúvidas, né? A exposição também gera oportunidades. Enche o telão. Governador Valadares está bem movimentada e um dos motivos é a Expo Agro. Com isso, a economia local dá bons sinais e, claro, o comércio agradece. Nesta loja, na região central, itens como botas, chapéus, bonés. Roupas, cintos e outros acessórios, produtos tradicionais da época. Para este ano, o aumento esperado nas vendas é de pelo menos 40%. Como todo ano, é, no período de junho a setembro, é um período que a gente tem muita festa no interior, aqui na regional, né? Então é um período que já as vendas já automaticamente já aumentam em torno de 35, 40% o faturamento. E a época do Expo Agro, mais ainda. Então, a loja está sempre lotada nesse período de Expo Agro. Outro setor que sente a reação positiva da economia neste período é o de hotelaria. Neste hotel, apenas um quarto estava disponível. Para a gerente de marketing, o segmento está se recuperando após um momento difícil. Uh. Nosso primeiro final de semana de Expoagro já foi 100% e não temos mais vagas para o próximo final de semana. Hoje a gente também já está lotado tem apenas uma vaga em plena segunda-feira e esta semana algumas poucas ainda, porque são shows que são mais pontuais, né? Final de semana o pessoal geralmente opta por curtir um passaporte de shows, então já reserva aí desde sexta até domingo. Então tem uma galera que saiu hoje do nosso hotel. Chegaram na sexta e saíram hoje. E assim sucessivamente, né? Próximo final de semana vai ser a mesma coisa. E no decorrer dessa semana é entrada e saída o tempo todo. Então, é uma correria muito grande para todos nós, de muito trabalho e a nossa economia, né? a nossa gestão agradece. Este especialista em finanças faz uma análise sobre o cenário econômico da região. Durante a Expo Agro. Quando nós falamos da Expo Agro, existe um movimento muito grande em nossa cidade, não somente na área de show. As pessoas têm uma visão, às vezes, de achar que somente a Expo Agro, somente essa região, vai ganhar dinheiro. Mas não, nós falamos de movimento geral: hotelaria economia de modo geral, supermercados, dentre outras variáveis. Trânsito, por exemplo, com os motoristas e aplicativos, também vão ter uma rentabilidade muito maior nessa época. Quando nós falamos da Expo Agro, nós precisamos entender que a região foca em Valadares. Cidades do redor, como Conselheiro Pena, Virgolândia, coroaci as pessoas movimentam para Valadares. Automaticamente, também o um movimento do transporte. Então, a economia como um todo, ela gira com essa Expo Agro, uma festa muito importante para a nossa cidade. E essa é a cadeia positiva que a gente gosta. Há pouco a gente falava ali da... Da cadeia, né? Dos animais, né? Não, essa aí não, essa aqui é a cadeia boa, né? Um evento que gera que faz rotatividade na economia, né? Motorista. É, é, é boa observação dele, né? Até motorista aplicativo, tá rodando mais, né? A turma tá usando o transporte, né? Isso é muito bom.